A Petrobras reduziu o preço do diesel nas refinarias em 10,1%, mas na bomba do posto, o preço do diesel só deve cair a partir da semana que vem. É o prazo até que os postos renovem os estoques. Se a redução anunciada fosse de fato aplicada, o preço do óleo cairia até 30 centavos por litro. Mas não é isso que deve acontecer. Na média, a queda deve ser de 20 centavos por litro. Em Goiás, o preço do litro do diesel vai cair menos ainda, 10 centavos. A diferença é muito pouca, né? Chega muito pouco aqui para nós. Quase não dá diferença no bolso, né? Assim, para dar o desconto bom que merece. Segundo o Sindicato dos Postos, as distribuidoras não repassam o desconto inteiro. Em Goiás, a redução seria de apenas 3%. O preço anunciado pela Petrobras é um preço médio Brasil. Ele vai chegar para determinadas regiões com diferenças de preços. Então ele vai ter uma redução menor em outras regiões, que é o caso de Goiás. Goiás está no centro-oeste, a redução de Goiás é menor, é a menor redução do país.